Caraguá é uma referência na regularização fundiária, e não só nessas ações. Eu poderia destacar também que quanto nós avançamos em saúde pública. Eu estava analisando hoje de manhã, né? Quanto já consegui entregar para a população nesses últimos anos? Quantos pontos que fazer? Quantos pontos eu tive que entregar? E aí eu quero até destacar, Zaidan, que nós estamos vivendo um momento ímpar da cidade essa semana, que é aí a saída da empresa Praiamar, a concessionária do transporte público, né? Depois de 25 anos, 30 anos, eu não sei quanto tempo eles estão aqui, mas faz muito tempo. Eles estão saindo agora e a partir de amanhã é uma nova empresa. Então, diante assim de que a gente, quantos pontos foram enfrentados, quantos pontos nós já vencemos, agora o momento é do público.